thank mm -hmm. you Olá, ah, meus irmãos, estamos na presença do Senhor nesses dias difíceis que estamos atravessando e temos aprendido muitas coisas e hoje nós falaremos continuando a pregação de, de domingo passado. Vamos curvar nossas cabeças, digam todos comigo, Pai. Nós pertencemos a Ti e o Teu Santo Espírito nos guia. Nada fazemos de nós mesmos, porque somos nascidos do Espírito e somos guiados no Espírito. Dá-nos todos os dons necessários para o crescimento da Igreja. Nós te pedimos sempre. Em nome de Jesus, que nada, nenhum de nós, que nenhum dos membros da tua igreja seja guiada pelo pensamento, pela vantagem, pelo prazer social, mas que seja tudo pelo teu Santo Espírito. Guia-nos. Na palavra do teu Espírito, segundo as necessidades de nossos corações. Em nome de Jesus. Amém. Ontem, aliás, domingo, eu falei, eu já expliquei para vocês, que eu às vezes misturo as coisas. Eu dei um testemunho que aconteceu comigo no interior, só que em vez de eu mencionar a cidade do interior, eu sem saber porquê, só que eu desculpo porque eu sou o primeiro ouvinte da minha pregação. E eu falei Moca. Moca é o lugar onde foi enviado por Deus, a igreja lotou, foi lá onde Deus abençoou a minha irmã Ana. Eu já expliquei também eu, às vezes as pessoas ficam magoadas comigo, mas por outro lado, eu não quero causar choque, impacto na igreja. Só que agora está me vindo por tantos acontecimentos que eu não devo mais temer, ofender as pessoas. Aprendi, estou aprendendo nesses últimos instantes. Por isso que eu, em vez de falar a respeito de Álvares Machado, a primeira cidade onde preguei o Evangelho, ganhei muitas almas, mas tudo pelo Espírito Santo. Porque foi pelo Espírito Santo, guiado por ele, que foi para Álvares Machado, onde fa minha família morava. Ali iniciamos a igreja, construímos o templo. Foi ali que eu contei a história e eu acabei citando a moca. Não é assim, Álvares Machado. Quando eles então pensaram em destruir a igreja, feito de madeira, para construir de alvenaria, um tempo até maior, então dirigente de lá, sabendo a história da igreja, a sua origem, o pastor da igreja, o Presbítero, me convidou para o último culto antes da demolição. E eu até me hospedei em presidente prudente. E hospedei na casa do pastor de Presidente Prudente, que é a sede de Álvares Machado. E estive lá na igreja da Assembleia de Deus de Presidente Prudente. Eu achei assim um ambiente meio prudente em relação a mim. Só agora juntando os fatos, porque aquele pastor que me convidou, Logo depois, ele foi destituído de cargo. Por quê? Porque viu o perigo que não haveria razão de, de, de ter. Porque eu nunca dividi uma igreja, porque eu aprendi isto no, na Bíblia, no, no Espírito Santo. E por isso que eu não visito igrejas onde estive pela primeira vez, para não causar ciúme daquele pastor local, porque os membros é que pedem, mas o pastor fica com ciúme, acha que eu vou tomar a igreja dele. Por que está acontecendo isto? Juntando os pauzinhos, cheguei a uma denominação comum. Agora eu sei por que essas coisas acontecem. As co Satanás é astuto ele trabalha por baixo do pano, no silêncio, as oculta. Quando você menos espera, a armadilha está montada. Então Satanás me perseguiu por toda a minha caminhada, porque todo lugar para onde vou, ou para onde fui, foi pela direção de Deus. Eu nunca fui por minha vontade pessoal, porque eu acho que lá seria conveniente. É como Anastácio, Santo Anastácio. Deus me enviou lá. E uma irmã me chamou dizendo que a casa que o marido dela construiu, era para mim um quarto separado. Deus deu àquele casal um terreno e uma casa e recurso. E diz o Senhor, faça um quarto para o meu servo, para a hospedaria dele. Então, quando eu fui à igreja, o pastor me recebeu muito bem. Só que um patrocinador patrocinou o programa de rádio. Então, no rádio da cidade. E o pastor, no segundo programa, foi lá no rádio, proibiu de fazer o programa em nome da Assembleia de Deus. Porque diz ele que ele é o pastor, que esse campo é meu. E me expulsou de lá. Eu não sei se ele arrependeu, porque eu obedeci. Porque se isso fosse verdade, eu fosse aquilo que ele imaginou, não é? ele estaria fazendo um favor de eu abrir uma igreja ali. Mas eu não quis causar dano, porque Jesus disse, se alguém te perseguir numa cidade, fugi para outra. Vim embora para São Paulo. Então, a minha caminhada sempre foi assim. Agora, quem foi, quem foram os meus perseguidores? Eu era muito amigo do pastor de Cuiabá desde o tempo que ele diria, a igreja, dirigia a igreja, se eu não me engano, Penápolis. E fui convidado dele, hospedava na casa dele, me tornei amigo do filho dele e eu ganhei o filho dele para Jesus. Então ele foi para Cuiabá, eu sabia até que ele iria para Cuiabá, e noticiei na igreja de Cuiabá que, que estava vendo eu, a igreja. Ninguém, ninguém sabia. Ficaram sabendo por minha causa. E falei muito bem dele. Agora, muitos obreiros, cooperadores de Cuiabá, em grande parte vieram de presidente prudente. E que me conheceram quando, era, quando eles eram criança. Esses se aproximaram de mim. E eu dei a eles toda a qualificação do pastor. E foi verdadeiro porque ele construiu o maior templo do mundo. Pois é, agora. Logo depois foi para lá o um, um baluarte da teologia. Esse me odiava. Por quê? Porque eu simplesmente pregava o Evangelho da direção do Espírito Santo. Agora que eu estou vendo por que desses acontecimentos finais. O que está acontecendo agora, né? a última atacada de, de Satanás, eu não estava percebendo. Ele está usando exatamente aquilo que era detestado 36 anos pregando o Evangelho contra a teologia, 1910 até 1943. ou 34, coisa assim, quando os americanos visitaram a igreja, só que era de uma igreja de teólogos que vieram dos Estados Unidos, de uma igreja não é, que está na história. E eles foram para os Estados Unidos e transferiram para a Assembleia de Deus. E que, na verdade, a Assembleia de Deus nem existia nos Estados Unidos. Eu já até contei essa história para vocês. Gustavo Bergenston, meu amigo, viajávamos junto por esse mundo, Brasil afora. Gustavo Bergenston, ele era lutador de, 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 de boxe, jovem. Quando ele soube do crescimento da igreja no Brasil, ele começou então a congregar uma igreja batista. E ele fez ali um movimento para iniciar uma nova igreja pentecostal. Então, colocaram o nome Assembleia, Fiel Assembleia de Deus. Agora, ele foi o fundador da Assembleia de Deus depois da Assembleia de Deus ter existido no Brasil. Agora, por que a Assembleia de Deus veio de lá e, e abriu também no Japão e toda parte do mundo? É aí que está o jogo. Esperteza. A jogada de mestre. Já existia a palavra, como ainda hoje existe no Japão, a palavra Assembleia de Deus. Assembleia não é uma igreja. Assembleia é uma reunião. A reunião de pastores. Então chamava-se de Assembleia dos pastores, Assembleia de Deus. E a palavra Assembleia de Deus, que era de pastores, Passou a ser também, passou a existir também, como igreja, disse meu amigo Daniel Berg, Gustavo Bergston. Eu de vez em quando troco muito de nome, como eu troquei na pregação passada, porque eu sou ouvinte da minha própria pregação, para fazer uma análise. E lá eu vi a besteira que eu falei. Eu já não estou em condições. De pregar a palavra, estou muito fragilizado. Só que agora estou percebendo uma coisa: que o conhecimento, onde, em que se constitui o crescimento? O meu povo foi destruído por falta de conhecimento. Agora, que conhecimento? Exatamente. O conhecimento da Bíblia. A Bíblia é a palavra de Deus. São milhares de igrejas, denominações, cada um, todos eles baseados na Bíblia. Agora, com base na Bíblia, cada um tem a sua versão. Por quê? Porque todos procuram conhecer. E tira uma parte da Bíblia e toma para si aquele pedaço eu creio, aquele pedaço eu não aceito. Ora, toda a Bíblia do Novo Testamento, não do Velho, Velho Testamento é morte. Mas não é só o Velho Testamento. No Novo Testamento a teologia, a letra é morte. Então eu estou pensando, os teólogos, principalmente esse que está no Rio de Janeiro, que tem programa aos domingos, não é? Ele está abrindo igreja por tudo contelado. Nunca ninguém incomodou. Só que agora estou pensando: as vésperas da vinda do Senhor, eles querem a morte reinando. Morte significa que se crente está na letra. Se ele orar, a oração de morto, Deus não ouve os mortos, porque morto não representa. Eu já preguei sobre isto para vocês. Quando um discípulo, Jesus disse: vem tu e segue-me, é? deixa a tua família e vem servir o Evangelho, aí ele disse, Senhor, deixa primeiro eu sepultar o meu pai. Ele era judeu. Então ele disse, sepultar, meu pai está velho, daqui a pouco tempo ele vai morrer. Então quando eu sepultar o meu pai, estarei com o tempo livre. O que, que o Senhor Jesus disse? Se uma pessoa não entendesse a Bíblia, a linguagem do Espírito, esse homem teria se ofendido. Jesus diz: deixa os mortos sepultar os mortos. Toda a igreja que está no Velho Testamento está morta, está na minha e na tua Bíblia. E não é só isto: teologia também. Agora, o que tem de pastores, todos teólogos, e os teólogos é? se unem, e a igreja. Não é mais dirigida pelo Espírito Santo. Porque nenhum pastor ou alguém que se diz poderia dirigir para uma igreja se não for pela direção do Espírito Santo. E aquele que for dire... dirigido pelo Espírito Santo, geralmente re... rejeitado pelos homens mas aquele que rejeitar será penalizado, porque Deus é o dono da igreja. E o que aconteceu em Recife, em Pernambuco, quando estive lá visitando o meu amigo, que depois da morte dele era um homem simples, era um homem não é, que herdou pela direção do Espírito Santo o seu ante antecessor que era lá do sertão e não tinha nem roupa para vestir Deus mandou porque a igreja sempre orava pedindo a direção do Espírito quem tu queres e o círculo de oração das irmãs é que o Senhor falava chama Fulano de tal e quando foi chamá-lo ele já estava preparado com a mudança, porque Deus não pega ninguém de surpresa. Quem me mandou dirigir a igreja da Moca foi o Senhor que me falou numa vigília de oração. Só que os homens me tiraram da, da direção do culto, porque eu era amigo do Álvaro Mota e me acusaram de coisas terríveis, para poder te ter motivação para me substituir. Agora só uma pergunta. Depois da morte, esses pastores que estão deixando a igreja para os filhos, se o Espírito Santo disser que fica com o filho, pode aceitar. Mas se essa sucessão não for guiado pelo Espírito Santo, a condenação será fatal. Só que Deus é misericordioso. Está escrito na minha e na tua Bíblia. Deus dá tempo para o arrependimento. E nós vamos ler aqui algumas passagens da Bíblia. Primeiro, vamos meditar aqui no 2 Coríntios, capítulo 3, verso 6. Ministro de um novo testamento, não da letra, porque a letra mata, o Espírito vivifica. Refletindo como um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, mas a mesma imagem como pelo Espírito do Senhor. Então o Espírito Santo vai nos transformando interiormente, devagarzinho, quando você menos esperar você vai ter a mente de Cristo, o sentimento de Cristo, você vai dar fruto dele, chamado fruto do Espírito Santo. Não será da tua mente, não será da tua conveniência, não será da vantagem econômica, não será pela oportunidade às vezes acontece circunstância em determinada cidade, então vai lá e abre uma igreja para roubar. Isto pode até acontecer se for direcionado pelo Espírito Santo. Agora, mas as coisas não são assim. Isto que acabei de ler, 2 Coríntios, capítulo 3, verso 6, e se não me engano, tem outro versículo na continuação. Agora, Romanos capítulo 8, verso 14 porque todos que são guiados pelo Espírito Santo, Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Então, veja só o meu caso. Quem está no meu lugar? Não fui eu que coloquei pastor Celso por minha vagabundagem. Foi eu que vi o Espírito Santo colocando ele no meu lugar. E também, como segundo, não é porque é meu parente, né? eu nem conheço ele direito. Casou com minha sobrinha, dirige uma igreja lá no, no município vizinho. Então, eles vêm auxiliar para ser segundo do pastor é, é, Celso. Agora, os nossos pastores, todos eles sabem. Eu não tiro um para colocar o outro, pela vantagem, pela para, pela pela amizade, pela conveniência qualquer. Todo obreiro terá que ser dirigido pelo Espírito Santo. Tanto é que eu já falei isso dezenas de vezes. Quando eu noto que o pastor está fazendo panelinha na igreja, com medo de que um dia eu posso tirá-lo da direção, eu já tenho falado abertamente. É o que eu fiz com a igreja de Butantã. Às vezes eu esqueço o nome. Eu sei que é lugar onde tem cobra. Agora, quando eu visitei a igreja, eu senti no ar uma, uma parede. E eu tive um sonho. E o sonho me levava a entender. Que havia grupos ali dentro da igreja de cabeça feita. Eles estavam trabalhando. E o Espírito Santo falou comigo. Então, de acordo com o Espírito Santo, eu não fui lá na igreja falar para a igreja. Eu chamei o pastor japonês, na minha casa. E eu falei: o senhor falou comigo você está destinando a igreja para uma divisão. Agora, se você está preparando, como eu vi na, no sonho, que já está determinado, leva o povo sem escândalo, porque está escrito, é lícito que haja escândalo. Porque quem vai falar, vai falar mal da igreja, tem motivo para falar, olha os crentes lá, tudo briguento. Então eu disse, leva tudo, dinheiro, tudo que tiver, instrumentos musicais. E lá é um lugar que eu tinha dado o instrumento mais caro. E ele confessou que alguém visitou a igreja lá e falou coisas contra mim. Agora eu não foi saber, querer saber quem falou mal de mim. Deus, Ele sabe quem tocou no ungido do Senhor. Eu sempre entreguei na mão de Deus, as coisas são assim. Então, a Bíblia dá toda esta revelação. A Bíblia é o único livro que a gente tem que seguir. E também a Bíblia tem que ser lida pelo crente no Espírito Santo. Porque Jesus falou isto. Não é? Ninguém conhece o Pai senão por revelação. O Filho revelar. E ninguém conhece o Filho se o Pai não revelar. Então ninguém conhece as Escrituras se não for por revelação. Porque a Bíblia você lê. E você não sabe o significado, porque se você ler na, ao pé da letra, não é? você comete o pecado de falar mal. Por quê? Eu vou me é, citar aqui algumas passagens da Bíblia que está acontecendo agora, que eu vi na pregação de sábado passado, retrasado. Aqui nós vemos algumas passagens, só para vocês entenderem, vamos aqui no capítulo, vamos ler aqui, no capítulo 13, verso 8, o Cordeiro que foi morto desde a fundação do mundo, está falando de Jesus no último livro da Bíblia. Que Jesus foi crucificado, né? morto, desde a fundação do mundo, quando o mundo não tinha nem um ser humano. Mas como assim? Como é que pode ter sido fundado? E é aí que falta o conhecimento. Estuda teologia, entra imbecil e sai idiota. Por quê? Porque está escrito. A letra mata, o cara sai de lá morto. Então ele escolhe só a conveniência. Então vamos à frente aqui. E são essas pessoas que agora estão espalhando a morte. Por quê? Quem acreditar no evangelho desse imbecil vai morrer. Por quê? Porque não é palavra do Espírito Santo, é palavra da teologia da qual ele foi formado. Ele vai negar o Senhor Deus. E vai negar essa passagem, o Cordeiro de Deus que foi morto desde a fundação do mundo. Porque ele tem uma compreensão limitada. Ele acha que Deus não sabe o que vai acontecer amanhã. Deus esteve no futuro, além do, do que nós estamos vivendo agora. Então aqui no Efésios capítulo 1, verso 4 e 5, fomos eleito nele antes da fundação do mundo. Quer dizer, no versículo do Apocalipse desde a fundação do mundo. Aqui diz assim, eleito nele antes da fundação do mundo. E no verso 5, nos predestinou para filhos da adoção por Jesus Cristo. Então nós somos filhos antes da fundação do mundo. Agora, se, se um indivíduo for achar que Deus é como ser humano, né, é o mais imbecil do que imbecil. Então, o Hebreus capítulo 4, verso 3, a obra de Deus acabada. Desde a fundação do mundo. Deus acabou a obra. E nós estamos vivendo a obra de Deus. E Primeiro Pedro capítulo 1, verso 2 e 20. Eleito segundo a pré-ciência de Deus, aqui está o, o segredo principal. presciência, ciência Ciência não é estudo científico, humano, das coisas. Ciência é saber, conhecimento. Eleito segundo a presciência do Deus Pai, verso 20: Conhecido antes da fundação do mundo, manifestado nesses últimos tempos. Então, Deus, no capítulo 5 de Apocalipse, está lá mencionada a recepção quando o Senhor Jesus morreu na cruz cada coisa tem o seu tempo mas a obra de Deus foi concluída desde a fundação do mundo então Deus conheceu lá um japonês vindo do interior só que Deus conheceu que aquele jovem é uma pessoa muito tenente a Deus Temor de Deus não é medo de que Deus é um, um, uma pessoa perigosa. Temer significa temer ofender, perder a Deus. Deus ficar ofendido e não quero mais saber de você. Isso eu tenho receio. Não quero jamais que Deus tenha esse momento comigo. Então não dou. A ocasião já contei a minha história de como voltei para Jesus. Mas isso que eu estou pregando agora é o fundamento básico de toda a verdade. Quem somos nós? Quem seremos? E muitos crentes que conheceram a Cristo foram enganados e morreram, porque a morte. Atingiu eles. A morte está na letra. A letra é teoria. A letra é teologia. Então, teo, os atuais pregadores são todos teólogos. E são os teólogos que me odeiam. São os teólogos que estiveram lutando contra mim há muitos anos. Só agora que estou percebendo. Eu mesmo, antes, ou 2006 por aí, eu li o, o primeiro capítulo, capítulo 2, primeira igreja, Éfeso. Lembra-te de onde caíste, este? Volte à primeira caridade, o primeiro amor. Agora, eu perguntei ao Espírito Santo no meu coração. No, o, aquele que tem o Espírito Santo, ele não precisa perguntar verbalmente. Ele pode perguntar no sentimento e na mente. O Espírito Santo me respondeu, eu já preguei sobre isso para vocês. Desde o momento que entrou a teologia, que os americanos, meus amigos até, e eu não era com, contra a teologia, e fui eu que. Que dei bolsa de estudo para o meu irmão pela amizade que eu tinha com Gustavo Bergenston. Ele só deu um ano, porque ele era mão de vaca, como dizem as pessoas, mas era meu amigo. Viajávamos por este mundo afora, juntos. Agora, eu nem sabia que ele era uma pessoa notável nos Estados Unidos, porque ele é visto como o grande né, fundador da Assembleia de Deus no Brasil. E não é verdade. Porque foi dada por causa dele a, a infeliz ou falsa conce, conceito, falso conceito, de que foram os americanos que fund, fund, a, a, a fundaram a Assembleia de Deus no Brasil. E não foi. Foram os americanos, porém suecos, que vieram dos Estados Unidos. Romanos capítulo 8, 14. Aqui diz assim, porque todos os que, os que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus. Ninguém pode dizer Eu sou filho de Deus. Só é filho de Deus aquele que é guiado. Se um indivíduo faz teologia, espera uma boca e abre uma igreja, é conveniente para ele economicamente? Ele vai, se não, ele fica na sua. Isso não é direção do Espírito Santo. Esse indivíduo, teólogo, não é filho de Deus. E se não é filho, não herda os bens eternos de nosso Pai. É aqui que eu estou chegando à conclusão. Os grandes pastores da atualidade das assembleias de Deus, todos eles são fundamentadas na teologia, igrejas fundamentada na teologia. Agora, o que, é que se pode fazer né? no versículo 26, o Espírito ajuda nossas fraquezas, o Espírito intercede por nós. E no verso 28 em diante, sabemos que todas as coisas contribuem just, juntamente para o bem daquele que ama a Deus, daquele que são chamados por seu decreto. Então Deus nos conheceu lá no futuro. O tempo vai passando, nós estamos vivendo o nosso tempo. E quando nasce um cidadão, Deus já sabe que aquele indivíduo vai dar um grande trabalho e vai causar um estrago na igreja. Mas é direito de Satanás. Por causa dele, né? então, o desprezo de Deus. Agora, o indivíduo pensa, ele prega o amor de Deus, negando o Senhor Jesus. Então veja aqui, porque os que Dantes conheceu também predestinou para serem conforme a imagem de seu filho, a fim de que ele seja primogênito entre muitos irmãos. Jesus é o primogênito dos filhos. E nós, através dele, somos. Seus irmãos. Não é? Os filhos que ele conquistou, que ele gerou, ele foi gerado, e a palavra que gerou, gerou o filho. E ele, filho, foi gerando o filho. E a esposa é a igreja. E a igreja, a esposa, que muitas vezes é morta. Por quê? Porque entra na letra. É isso que está dizendo aqui. Mas voltando aqui, ó. porque o Dante conheceu, também predestinou para serem conforme a imagem de seu filho, a fim de que sejam primogênito entre muitos irmãos. E, os, e aos que predestinou, a esse também chamou. Ao que chamou, a esse também justificou. E ao que justificou, este também glorificou. Agora veja só, a sequência para ser glorificado, para herdar a glória eterna tal como, como Jesus, ao lado dele, junto dele, com liberdade de entrar na presença do Pai, com intimidade, porque ele não é criatura, mas é filho, porque Jesus... Não é? Nós cremos e o Espírito Santo faz a obra em nós, então predestinou, chamou, justificou e, por fim, glorificou. Existe uma sequência. Agora, Deus sabe, é aqui que nós ficamos. Eu estou até aqui agora. Pode ser que, na última instância deste momento terrível que estamos vivendo. Estamos sendo feridos por Satanás. Por isso eu quero adiantar aos irmãos que daqui a um tempo nós vamos começar a orar mais, porque não adianta orar, que a oração de morto não chega a Deus. Agora, alguém dirá, pastor, mas o senhor não tem teólogo na tua igreja? Tem. Paulo também foi teólogo. Mas ele, ele foi. É. Ele diz que tudo aquilo que ele absorveu da teologia é puramente esterco, lixo, não tem valor nenhum. Agora, eu tenho um irmão na igreja que é teólogo, quer dizer, não é teólogo, ele estudou. Mas se ele, dentro dele, estiver a palavra da ciência, ele viver dentro do conceito. Da, da teologia, da ciência, mas com o tempo vai acontecer coisa que não lhe permitirá permanecer entre os vivos. Agora, entre nós, o conhecimento, eu prego muito sobre isto, porque isto aqui é a essência do Evangelho. E maioria das pessoas, as denominações que são meus inimigos, e muitos deles, muitos, foram meus amigos. E muitos deles nasceram na minha igreja. Porque eu não diferenciava. Eu já falei que eu era amigo do Gustavo Bergston. O meu irmão é meu irmão, já falei na pregação retrasada. Eu não comungo com ele. Ele está proibido visitar a minha igreja, porque eles se movem por conveniência econômica. Quem paga mais? Eu não pago ninguém. Eu não contrato obreiro. E eu disse para ele: no dia que você tiver necessitado, passando necessidade, eu te ajudo. Com tudo o que eu puder. Agora, pagar para você vir pregar na minha igreja, você nunca mais será convidado. Nem que você agora quiser vir gratuitamente. Ele está proibido entrar na minha igreja. E outra coisa, no dia que eu morrer, esse pessoal é tão astuto que acha que no dia que eu morrer vai viver, vai vir com, com postura de pastor, reverendo. E vai dizer as palavras, eu quero tranquilizar os irmãos, que meu irmão partiu para a glória, mas estou aqui para acolhê-los. Ele vai quebrar a cara, porque já estamos totalmente preparados. E por que, que eu sei? Porque eu já vivi isto, já passei por isto. As pessoas trabalham todas por baixo do pano. Agora, quando eu citei Álvares Machado, são meus filhos na fé, são pessoas que eu ganhei, que já estão morrendo, pessoas da Moca e Mana, por exemplo. Eu lamento muito para não casar, impacto. Só que agora estou pensando, cheguei à conclusão que me importa. Que esse pessoal fique magoado comigo, se eles vão para a condenação. Porque morto, mortos não vão herdar o reino do céu. Agora, aqueles que estão em Cristo Jesus, se ele for morto, está falando da morte física, natural, ele vai ser ressuscitado. Não está falando da ressurreição espiritual do teólogo para a ressurreição do Espírito quem viveu e morreu morto continuará morto. Porque durante todo o tempo que ele pregou o evangelho da conveniência econômica, porque o povo pode pensar e só que a pregação dele é conveniência econômica. E eles estão unidos entre eles, tudo em torno de dinheiro. Tem um que pregava e juntava muito dos milhares de pessoas, um dia ele apareceu na minha igreja e perguntou quando é que eu ia convidá-lo. Eu não quero nem dizer para vocês. Por quê? Porque ele conta cada mentira, mas mentira tão mentirosa, e não fica nem vermelho de contar mentira. Né? História da grandeza da glória. Se contar uma história natural, um fato ocorrido, Natural, ela não tem muito valor, porque o povo quer ouvir uma, uma história sensacional. Agora, todos esses homens, eu já conheci gente que conta cada história, contava, eu só pergunto uma coisa: onde eles estão? Depois da morte, louco, está escrito na minha Bíblia. Esta noite pedirão a tua alma o que tens preparado para quem será. Porque as obras foram feitas em conveniência. A igreja cujo pastor foi morto, morreu é substituído por alguém da família, não por aquele enviado por Deus, porque ninguém mais ora pedindo direção de Deus. Todos estão preparando, e são todos meus amigos, e não posso brigar com eles. Eles têm que aprender uma coisa como eu estou aprendendo. E eu cheguei ao máximo do seu denominador comum. Cheguei à conclusão agora que eu tenho que salvar da morte esses teólogos. E vou ter que combater a teologia porque a letra mata. Está falando da teologia, como está falando da letra, da, do Velho Testamento, da lei. Lei está no papel, está na letra. A lei não tem piedade. A lei não tem flexibilidade. A lei não muda. Como eu já falei na pregação passada, a lei é cega. Por isso. No Rio, de... no, no, no em Brasília, no Ministério da, da Justiça tem uma estátua de uma mulher com os olhos vedados para dar a entender que a justiça não segue pela visão, vendo amizade, vendo conveniência, vendo preferência, juízo pessoal. Está na lei, a lei disse tal. Eu não posso ser brando porque é meu amigo. Tenho que dar a sentença de acordo com a lei. Agora isso ali é do mundo lá fora. De qualquer forma, também do mundo lá fora vai ser condenado. Então, o juízo dos mortos, primeiro a ressurreição dos que estão esperando em Cristo esses são restituídos o seu lugar vão ficar conosco agora existe aqueles que no mundo lá fora que esteve sobre a lei do mundo a justiça humana vai ser julgado dentro da justiça Ninguém de vós, disse o Senhor Jesus, queira ser mestre, sofrerá maior juízo. Então, o juiz do tribunal superior será mais penalizado com gravidade ao quadrado do que uma pessoa comum. Agora. Quem não for guiado pelo Espírito Santo, eu não sou mais pastor da neve. Estou aqui, inclusive não estou em condições física de saúde, mas estou aqui pela necessidade. Porque tem muitos irmãos que eu não tenho pregado sobre isto, mas daqui a pouco, daqui por diante, eu vou ter que enfatizar sobre isto aqui. Isso está na Bíblia. A condenação, é? Né? Tem outras passagens, se não me engano, em Éfeso, no verso 10, verso 9, 10. Ah, vamos ler capítulo 1, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santo e repreensível diante dele em amor. Caridade, amor, que é a mesma coisa e nos predestinou para filho de adoção de Jesus Cristo, para si mesmo segundo o beneplácito de sua vontade. Para louvor e glória da sua graça, pela qual nos fez agradáveis a si no amado, em quem temos a redenção, redenção pelo seu sangue, remissão das ofensas segundo a riqueza da sua glória que ele fez abundar para conosco de, e, em toda sabedoria e prudência, descobrindo-nos o mistério da sua vontade, segundo o seu beneplácito que propuseram em si mesmo, de tornar a congregar em Cristo todas as coisas na Dispensação da plenitude dos tempos, tanto as que estão no céu como as que estão na terra. Traduzido é o seguinte: quando nasce uma pessoa, Deus não vai dizer isso aqui vai ser salvo, vai me pertencer, isso aqui não. É que a pessoa, idiota, teólogo, vai pensar isto. Agora eu uso um termo que você não encontra na Bíblia. Nenhum versículo de nenhuma pessoa citando a palavra. O livre-arbítrio, que você é livre para fazer todas as coisas, a predestinação, é uma besteira. Besteira é que pensa, por não conhecer o poder de Deus, porque a obra de Deus foi terminada desde a fundação do mundo. Então ele viu lá, que ia acontecer alguma coisa com José e que José ah, tem vindo até aqui corretamente. Ele não vai ter oportunidade porque foi atropelado. Então Deus voltou atrás. É o que aconteceu comigo quando eu tinha 15 anos. Deus me viu sendo morto, atropelado por um, um carro. Saindo do, do beco, ali na Liberdade, o Bela Vista, onde eu morava, e aceitei Jesus. Agora Deus voltou atrás e impediu, e me, eu vi ser atropelado. E o, o carro passou com alta velocidade. A mesma coisa aconteceu com o nosso irmão, que eu já mencionei aqui. Que, que era um mecânico, não é? Ele carro dele parou, sem nenhuma razão, lá na, da, na Lapa. Quando ele foi ver o que aconteceu, não é? passa na frente dele um carro na alta velocidade, porque era plena madrugada. E as pessoas acham que madrugada não transita ninguém. Mas ele estava transitando. Ele iria ser esmagado ali. Então, ele me contou essa história. Agora, por que Deus livrou? Porque Deus viu que ele tem andado corretamente. Então, Deus acrescentou a vida dele, se ele vai até o fim. Então, Deus acompanhou cada um de nós, aqueles que andou um tempo, Aqueles que andou dois tempos, um outro que lá na frente acabou quebrando a cara. Então as pessoas são permitidas viver o seu tempo. Mas aquele que Deus viu, que chegou até o fim, na essência do Evangelho desta graça, Deus trabalhou nele. O valor do homem não está na sua origem. O valor do homem está o término dele. Então a origem daquele determinado indivíduo, pobre, miserável, ou seja lá quem for, será visto por Deus com grande festa pelo nascimento dele. Como eu acabei de ler, Jesus foi morto antes da fundação do mundo. E nós sabemos que Jesus foi morto há dois mil anos atrás. Então mas como o Senhor Deus esteve na viagem, no capítulo 5, está escrito naquele livro. Aquele livro é o livro de onde se extraiu a Bíblia. A Bíblia do Novo Testamento é tirado das coisas que vão acontecer. Mas as coisas que aconteceram e do livramento que Deus livrou está Naquele livro selado com sete selos. Então Deus nos ama desde a fundação do mundo. Do aí porque essa palavra predestinação. E que Paulo citou pré-ciência. Sabedoria, a mente. Deus viu o futuro. Deus nos conheceu. O dia da vinda dele. Que nós estaremos junto com o Senhor Jesus. Tudo aquilo que está acontecendo agora é propósito de Deus para fazer com que a gente entre por uma nova linha. Nós vamos preparar a igreja. Não é mais momento de ficar preparando, trabalhando para construir, para construir e ganhar as almas. É hora de estarmos preparando. Para o dia da vinda, porque com toda certeza Deus deixou muitas dicas. E a dica que o Espírito Santo tem me mostrado, nós temos só pouquíssimo tempo. Amém? Que Deus abençoe. Feche os teus olhos. Não esqueça, irmão, quando você estiver em casa, você pode orar no Espírito, com boca fechada, conversar com o Senhor com a tua mente isso se chama, chama novo espírito e Deus te responde pela Bíblia você abre a Bíblia e cai numa passagem e às vezes é a passagem assustadora aí você pensa meu Deus Deus está falando essas coisas de mim eu não fiz isto aí o Espírito Santo te consola diz e isto vai acontecer com a pessoa que te fez todo esse mal Aí você se conforma. Então você aprende a lidar com o Espírito Santo. Agora existem algumas orações. É que é necessário proferir palavras. E todas as palavras, a palavra tem poder de fazer elevar, abater, tirar e dar. Então nós vamos fazer esta oração. Diga comigo. Cujos olhos voltados para o Pai Celestial, enxerga o amor de teu Pai, porque é o que está escrito. O Velho Testamento apresenta um Deus rigoroso, indiferente e insensível, mas a verdade é que teu Pai é amoroso. Mas por que, que ainda nos dias de hoje, Deus age de uma forma rígida? É aí que você se engana. Quem age são os querubins. Querubim com seis asas. Não tem nada a ver com asa. É só para vocês. Para entrar no céu não precisa de asa. A pessoa vai abruptamente. Não tem lei da gravidade. Mas aquilo para você, dentro da limitada compreensão, não é? fecha os olhos significa. O anjo não sabe o que está fazendo, só obedece o que é de direito. Então, né, os pés, o que você andou fazendo, o que você fez, você sofre as penalidades. Mas você, se você é crente em Jesus, os teus pecados são é apagados. Você tem que tomar banho toda manhã, e à tarde também, conforme a tua conduta. Então vamos começar com um banho. Pai amado, graça te damos, sempre mencionando a graça que custou ao Senhor Jesus, que nos no seu poder, como está escrito na tua palavra, fomos predestinados. Tu conheceste o nosso futuro e nos amaste, porque no nosso futuro por temer perder o teu amor e tua graça, entrececer o Espírito Santo, procuramos por todos os meios fazer a vontade do Pai, consultar o Espírito Santo. Por isso, Pai amado, isto somos nós. Guia-nos pelo teu Espírito, porque está escrito que aquele que não for guiado, não pertence a ti. Por isso guia-nos pelo Espírito Santo, para não cairmos na armadilha que o inimigo espera pelo caminho. E agora sabemos, porque está na Escritura, que a armadilha de Satanás está na letra. A letra é teologia. Aqueles que se formaram para se qualificar não foi pelo chamamento do espírito não foi pelo teu chamamento pelo dons do teu espírito mas entre nós alguns que vieram estudaram mas aprenderam e agora desprezaram a teologia porque conheceram a tua palavra que a teologia mata. A letra, para quem nela se estabelecer está morto, mesmo estando vivo, está morto, está escrito. Por isto, nós te pedimos que nenhum de nós, membros do corpo de Cristo, a tua igreja, se perca, que todos estejamos com os nomes escritos no livro da vida e que o Espírito Santo nos guia. Guie-nos em toda a verdade na tua vontade. Dirige-nos e faz-nos saber a tua vontade e abençoa-nos com todas as bênçãos. Visita os irmãos e guarda de qualquer seta do inimigo Através da coronavírus que atinge toda a humanidade, mas que os teus filhos sejam poupados pelo teu cuidado, no teu poder. Sempre pedimos pelo direito de Cristo, em nome de Jesus. Oramos e pedimos para o pastor Mamoro Tavares, Guarda que ele torne totalmente restituído de sua força, saúde e poder. Eu te peço, Pai Santo, diante dos céus, sempre com direito de Cristo da cruz, porque ele pagou e a palavra dele é a verdade, que tudo quanto pedirdes ao Pai em nome dele, Tu não nos negaria, porque somos gerados da verdade, pelo Espírito Santo da verdade. O Espírito enganador tem enganado através de mentiras, enganos, da teologia, mas pelo teu Santo Espírito, tem nos alertado para não cairmos. Guarda-nos, abençoa-nos e faz de nós, segundo a tua vontade, guia-nos em toda a tua vontade. Nós sempre pedimos, sempre em nome do Senhor Jesus. Amém. Que o amor de nosso Pai, a graça do Senhor Jesus e a comunhão do Espírito Santo. Esteja com toda a igreja agora e sempre. Que o Senhor abençoe a cada um dos irmãos. Amém. Que o Senhor abençoe todos os dízimos e as ofertas. Amém. Música